Salve galera, Raiz Gamer trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. Dessa vez a gente vai estar apresentando aqui um Volvo no estilo argentino. É, cara, muito top, hein? Chama um Volvo com chassi acoplado, né? Que eles falam, né? Mas vamos aqui, ó, vamos aqui na concessionária da Volvo. Esse mod eu baixei lá no canal do Caco Peralta, mandar um salve pra ele aí, ficou muito top. Eu acho muito interessante esse tipo de caminhão. Então vamos aqui, ó, configuração aqui do mod. As três cabines aí funcionais, eu vou deixar essa mais baixinha aqui. O chassi é o 4x2, né galera, motores originais do jogo, transmissões originais, interior também não tenho que mexer, pinturas todas funcionando. Vamos aos opcionais, então vamos lá. Ele tem um opcional de spoiler, tá bom? E aqui ó, você tem um opcional de placa, tá bom? Tá aparecendo o logo da Mercedes ali, porque eu tô com o caminhão da Mercedes ativado, então um puxou o item do outro aí e tal. Aqui vai ter opções aqui, ó, desse detalhe pintável na grade ali, cara, achei bem top. Tá deixando esse verdinho aqui, ó, esse, cadê o verde? Deixa esse verde aqui. Ele tem opcional aqui também de insufilme, tá bom? Tá deixando ele pretão aí, muito top, mas vou deixar o normal, tá, beleza? Tem opcional de buzina, aí você pode estar colocando os dois lados, ok? Vamos voltar aqui, ó. Aqui ele vai ter opcional de lameiro, lameirinho aqui, ó, lameiro cortado e lameiro largo, e o outro tá desse lado aqui, ó. Aí, ó, muito show de bola, não? Aqui ele tem os opcionais de barras, né? Ele tem a barra preta e a barra normal, e aqui, ó, ele tem opcionais de lona. Então, tem lona amarela, amarela cortada, né, no caso, metade, azul, azul metade, celeste, laranja, o rojo, né, que é o vermelho, roja, o vermelho, né, no caso aí. Tem as mangueirinhas aqui também, o detalhe das mangueiras bem top. E, ó, bem legal. Eu tô deixando a verde completa. Vou deixar essa verdinha aqui. Aí nós vamos pintar o caminhão. Colocar o caminhão, sei lá, vermelho. Não, vamos ver aqui, velho. Branco, acho que vou deixar ele branco. Deixa ele branquinho, fica top. Deixa ele branquinho aí. Bem top. Vamos mudar as rodas. Acho que eu vou só lançar um preto nessas rodas aqui. Deixa só um pneu pretinho. Colocar umas porcas cromo. Cadê as porcas? As porcas. Cadê as porcas? Colocar essa porca aqui nele. Beleza. Traz a mesma coisa. Vou lançar um pneu pretinho. Dá um pouco de preto. Vamos colocar as porcas cromadas de novo. Beleza. Acho que não tem mais nada. Aqui acho que é só isso mesmo. Aqui, né, se eu não perder nada, não,
Tá top. Aqui, ó, tem o opcional também da placa, né? Pode estar colocando ela aí nas laterais, mas eu vou deixar ela no centro ali, acho que mais top. Então vamos confirmar aqui a compra da Volveira. Vou confirmar a compra aqui, daqui a pouco eu vou mostrar o reboque, hein, galera. De volta aqui, eu vou mostrar o reboque. Lembrando que ali no Volvo também tem a opção do motorista, eu esqueci de colocar, mas eu vou colocar lá daqui a pouquinho. Então vamos lá, aqui ó, no reboque, cara, não tem nada que mexer, tá bom? As pinturas dele é só essa, não muda. E opcionais, ele vai ter a barra, né, black e branca, e as a lona, né, também. Como lá eu já coloquei ela verde, vamos deixar verde completa aqui para ficar o conjunto chave. Aí o que a gente faz aqui? Nós vamos colocar as rodinhas, né, cara? Vamos botar as rodinhas. Onde colocar? Eu coloquei preto lá no caminhão, então vamos colocar preto aqui também, viu? Vamos lançar uns pneus pretinho. É, uai. As mesmas porcas do caminhão ali. Vamos lançar esse cubo pintável aqui, vai ficar a chave. Aqui, mesma coisa. Roda preta. Cadê aquele pneu embrasado? Esse aqui. Vamos colocar aqui as porquinhas. Cubo também pintável aqui no estilo também pintável. Não é esse? Não é esse não, mano. É esse aqui, deixa eu ver. Cubo aqui, cadê o cubo? Aí. Então tá aí, cara, ó. Olha que top, mano. Ficou chave. Ficou das horas, hein? Top demais, mano. Muito top mesmo. Vamos confirmar nossa compra aqui então, né? Vou confirmar a compra do reboque já que nós voltemos. Então tá aí, galerinha, olha que top, ó. Muito show, hein? A gente vai carregar com ele ali então. Vou mostrar o carregamento do reboque aí. Ele pega as cargas para reboque próprio, né, lógico. Tá aí, ó. Bitrem, né, no caso eles chamam lá de Bitrem Helvética, né? Tanto é que é esse nome que aparece aqui, ó. É, Bitrem Helvética, né, é o nome dado a esse reboque aí. É, eu vou falar estilo acoplado argentino, porque é o estilo que eu já tinha ouvido falar aí. Mas tá aí, galerinha, então eu vou ali então carregar o mod, o caminhão, para vocês verem. E é nóis, espero que vocês tenham curtido o mod Rise Gamer, valeu, tamo junto, fui!